Quem nunca quis saber desenhar um menininho ou uma menininha? Eu vou mostrar um jeito tão fácil que dá para desenhar os dois. Ó, eu fiz uma bolinha e um narizinho nos dois, igualzinho. Agora desenhei dois olhos em cima do nariz, sorrisinho e sorrisinho, orelhinha e orelhinha. No cabelo é só desenhar tipo uma banana, assim, ó. Fica parecendo um velhinho carequinha. Mas depois, se você põe outra banana para fazer o cabelo, fica igual um menino. Vamos só colocar a bolinha do olho. E agora, para transformar o menino em menina, é só colocar cílios e um rabo de cavalo. Aí você pode pintar o rabo de cavalo e depois você coloca essa boquinha como se fosse um batom. Pronto, virou uma menininha.